Jogos incríveis para você se divertir. Eu sou a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje, você terá 15 jogos com os emojis e os níveis serão fácil, médio e difícil. E no final, um desafio bônus para testar o seu cérebro e os seus olhos. Nível fácil. Nível médio. Nível difícil.
Descubra as palavras embaralhadas. A dica é um estado brasileiro. Bahia. A dica é capital da Espanha. Madrid. A dica é país da América do Sul. Paraguai. E então, galera, o que você achou do vídeo de hoje? Me conta aqui nos comentários quantos jogos você acertou. Compartilhe este vídeo no WhatsApp e nas suas redes sociais para pelo menos um amigo ou familiar, para que ele também possa se divertir. Beijos, galera, e até o próximo vídeo!